Non sei d'accordo con me? E sap non? Dure. Deu certo, velho? Certo e sim, hein? Roda pro peito do canto, vai derrubar essa máquina, velho. Maria, meu Deus. Vou entregar o troféu ao Dodó ou é o menino aí, um pros meninos. De lado. Vem pra cá, tá pegando a menina. Bora, Bruno! Se você não vem pra cá, você tá pegando a menina. Ela só deu o fim. Eu tô com o olho fechado. Pronto!